Carros V8 que você pode comprar pelo preço de um Uno. Comprou porque aqui, não tem garantia. Pra começar, galera, Grand Cherokee V8. E você pode escolher porque tem a rodo. Tem as Limited aí que fizeram muito sucesso nos anos 90. Tem o modelinho mais novo, ano 2000, blindadinha. Tem aquela já pronta pra quem quer fazer uma trilha. E tem até uma 2004 que dá pra pagar de seminova. Landau, galera, tem alguns Landais anunciados por esse valor aí do Uno 2015. Obviamente o carro não tá bom, tá? Pensar que há uns 6 anos atrás tinha carro desses bom por esse preço. Touareg V8, você vai ter todo o gasto de andar num Porsche com o emblema da Volkswagen. Porque sim, galera, a Touareg nada mais é que uma Porsche Cayenne. Exatamente uma Porsche Cayenne. Inclusive, até onde eu sei, as V8 tem uns negocinhos um pouquinho mais embaçado aí que as próprias Cayenne. Tu vai andar de blindado V8 2008 com 33.900 que cachorro, hein? Não tem garantia. BMW X5 4x4 4.4 V8. Esses dias apareceu uma dessa aqui na minha cidade, eu vi um dia só no rolê e depois sumiu. Será que estragou? Sim, ou claro. Mas tu vai andar de BMW V8. Eu tenho quase certeza que esse carro já apareceu em alguma lista passada minha aqui. Pelo amor de Deus, alguém leve esse Audi embora. Audi A6 V8. Já baixou 20 mil e vai baixar mais 20. Se não fechar, vai baixar mais 36. Volvo XC90 com motor V8. Pra mim, é um dos Volvos mais feios já produzidos. Que coisa horrenda é essa primeira geração da XC90? Parece um carro dos anos 90 e um carro 2000 e sei lá o quê. Basta aí, quer andar de V8 gastando 30 mil? Olha aí o exemplar.